como eu estava explicando antes para vocês, para trocar o flete e carga, que é essa peça aqui que a gente vai tirar agora, para tirar essa peça aqui, você sempre vai precisar tirar o motor vibra e o alto-falante. Depois de ter tirado essas duas peças, você vai ter acesso ao flete e carga completo para poder tirar ele. Nesse caso a gente já tirou os parafusos do alto-falante, do motor vibra, só resta os parafusos do flete e carga. Então vamos lá. Você vai ter que tirar todos esses parafusos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos começar direto daqui para cá. Vou lembrar que esse daqui, eu vou tirar primeiro esse daqui somente para vocês darem uma olhada. Primeiro esse daqui. Esse daqui simplesmente é um suporte para que esse microfone aqui, ele se mantenha no lugar dele. Então vou tirar ele primeiro para vocês conhecerem. É somente um suporte. Vocês estão vendo o parafuso dele aqui é bastante grande. Tirando o parafuso e levantar essa peça aqui, que é somente um suporte, não faz nenhuma função mais que manter o auricular, o microfone no lugar dele. Feito isso, vamos tirar o resto dos parafusos, ok? Lembrando para vocês deixarem os parafusos sempre organizados na mesa, para vocês não terem problema depois. Esses dois parafusos aqui, ó, vocês estão vendo que ele está fazendo contato no chassi. Para que serve esses parafusos aí? Para que ele faça contato no chassi. Ele vai utilizar o chassi como aterramento. Por isso esses parafusos estão aí. Feito isso, que a gente já tirou todos os parafusos, você pode desconectar aqui, ó. Deixa eu pegar outra ferramenta melhor. Você vai desconectar aqui, ó. Esse daqui que é o microfone. Vocês estão vendo aqui o buraquinho dele aqui? Vou ficar bem mais perto ainda para vocês verem ainda melhor. Vocês estão vendo um buraquinho dele ali? Esse buraquinho aqui. Se ele estiver sujo, ou propriamente como eu estava explicando antes para vocês, aqui estiver sujo, essa parte aqui, então ele não vai captar o som da voz corretamente. Então veja sempre que ele estiver limpo. Se ele estiver sujo, não vai funcionar corretamente. Talvez o problema não seja o problema da peça completa, senão simplesmente seja sujeira. Após isso, vocês vão continuar tirando o resto das peças. Esse aqui seria o auricular. Estão vendo que ele está conectado por essa parte aqui. O mais fácil é primeiro vocês descolarem tudo isso daqui e depois ir puxando para cá, tá? É o modo que a gente vai fazer agora. Aqui ele simplesmente está com uma dupla face, portanto você pode puxar tranquilo, devagarzinho para não rasgar a peça. Você está vendo ali a dupla face embaixo, tá? Mais devagar e já desconectou aqui. Essa peça aqui que vocês acabaram de ver pulando, vou mandar vocês aqui. O lugar dela seria aqui. Ok.
serve, como eu estava explicando antes para vocês, como aterramento, igual que a outra peça que eu comentei para vocês, esses parafusos aqui. Serve como aterramento. Continua puxando, vocês estão vendo que já está saindo. Ok? Devagar, puxa, e agora acaba saindo inteiro. Então, agora eu vou explicar para vocês quais são as funções dessa peça aqui. Que já, durante o curso, já expliquei para vocês, mas vamos repassar. Alto-falante, motor vibra, microfone, ok? Esse aqui seria o microfone, fone de ouvido e conector carga, ok? Lembrando dessas conexões aqui, esses parafusos que fazem contato com o chassi, são aterramentos. Vai utilizar o chassi de aterramento e para utilizar também ele como sinal da antena, juntamente com esse daqui. Essa aqui vai sair direto, vai conectar aqui, parafusada no chassi, e aqui conectada na placa. Se essa antena aqui não estiver conectada na placa, o iPhone ele não vai receber sinal da operadora. Portanto, se vocês fecharam o iPhone e não está recebendo sinal da operadora, talvez a gente esqueceu de conectar essa antena aqui. Pra vocês verem ela do outro lado. É uma peça fácil de tirar do celular, ok? Aqui vocês já vão ver a parte de baixo do chassi que fica livre. Essas peças aqui, ó, tudo isso aqui pode ser substituir. Essa malha aqui, essa outra malha aqui, essa parte aqui, essa plastiquinho do frete carga. Então, esse daqui, se vocês comprarem um novo chassi, geralmente ele não vai vir com esse daqui. Então, vocês vão ter que tirar do chassi antigo e colocar no novo. Ok?